Ai. Ah, esqueci de bosta. Salão, tá? Bora, bora. Bora. Skateboard Old Tricks. Tá tudo bem aí? As crianças tá bem? Game over. Ô, P. É médio, filho. É médio que o cara tá tomando. Tá estando? Galera tá almoçando? Se quer a galera terminar de almoçar, a gente já vai dar início aí, beleza? Você pegou seu rango? Barata. Dole, Fanside Pit, Savi, ó. Dole, Fanside, Gojoab, Gojoab, Script do Savi, Backside Pit, Dole, Flip, para cá, dois skills, pronto, sai tentativa. Pronto, sai de grade do Joab, passou a comprar. Vem, vem, tá rolando a bateria, meu brother. Pronto, sai do Joab na trave. Pronto, sai de ter slide no caixote de Sabi. Backside pivot do Joab na trave aqui, ó, na box, virando. Tentativa de. Dole frontside first slide aqui no caixote do Dole frontside first slide do Joab. Uma barata na 45. Marco pra mim, Raquel, 3 minutos.
3 minutos aí. 3 minutos valendo! Frontside board slide. Dudão. Off cap dos slides. Fluindo na pista. Plante, hoje grande, está aí. Vamos aí. Switch, flip no fighter. Olha o dano. Americano. Vamos, Mê, solta aquelas bombas. Certo, Mê. Frontside, board slide na trave. Dolly, backside no slide. Mano, aí foi back to back agora, né, mano? É louco, os caras tacou. Olha o som. Tentativa de um front side. Slide do Chris. Galera, vamos fazer barulho, vocês estão muito desanimados, mano. Ô, skateboard aí, ó. Um minuto e meio pra vocês. Backside 50 do B, descendo o caixote da Bombox gigante. Frontside, tem slide reverse do B. Bora, bora! Olha o Dan. Opa, curte nos likes, nos likes. Certo, galera. Hoje é isso aí. Obrigado por comparecer e fortalecer a cena do skate. Gratidão mesmo. Vamos ver, frontside grave, descendo o caixote. Não é muito, mano. Tá bom, mano. Caralho. Certo, frontside 50-50 no caixote da Fullbox. Flip na lateral. Já tinha de um half cab, de spin. O Sandro. Onda tranquilo, suave. Deu flash. Rock roll. Tentativa de Sandro. Backside no slide. Último no chão. Brabanha. Ó, subiu o caixote. Backside crunch grade. 2 minutos pra você. Pra vocês aí, ó, o Sandro e o Anderson Durr. Da hora, eu vou ler esses caras, hein, mano. Vamos respeitar. Mano. Flip na lateral do Dan. E aí, os caras estão numa rolê style, hein? Vamos subir na cena. 1 minuto e 10. 360 flip. Dan na lateral. Esqueceram de pagar o Spotify. Esqueceram de pagar o Spotify aqui. Mas é tudo nosso. 40 segundos aí pra vocês, restante. Vamos lá, respira e marcha. Certo, Felipe. Você com os degraus aqui, ó. Vamos
Luciano, nota esse Yuri Melon aí, mano. Cheesecake. Vamos lá, Sandrão. Cadê o Sanit? Cadê 20 segundos aí pra vocês. 20 segundos restante. Essa é a quinta bateria, certo? Olho no cupote. Agora se prepara aí, Dante e Sandro, para sua última manobra. Última manobra agora. Dá uma segurada aí. O primeiro a jogar, a última aí é o Dante. Sai, Luiz, a última manobra, tá? Tu! Já nessa última manobra, né? A última. Então vem pra cá. Apoio, vem pra cá. Última manobra do Dan. Se prepara aí, meu pai. Respira. E marcha. Vamos lá, Sandro. Respira aí. E manda aquela última pra nós, mano. Da hora. Certo. A salva de palmas pro Sandro. E aí, juízes? Passar para a próxima fase é o Anderson Der. Passamos de. O Anderson e o Sandro. Sexta bateria. Vou chamar agora. Vou abrir a janela, aquele clarão no olho dele, tá ligado? Aí ele aí, Raquel. Nem dormiu. Tava vindo de base, vamos mandar de clipe, isso aí. 20 segundos.
fundo. Pega sai de canto ali na lateral da rampa. Maninho. Cruzado. O hip nome do Maninho. 10 segundos, hein? Alto que é o time de pro. 10 segundos. Tempo encerrado. Dá aquela respirada. Maninho, vai ficar primeiro, Maninho? Não vai ligar aqui, não. É o tempo. É que não, se invadir mais uma vez vai ser desclassificado. Isso. Pode falar no seu nome. Aê, vem aí, você falando pra mim, mano. Olha, Maninho. Salva de palmas aí pro Maninho, mano. É, salva de palmas. Vai lá. Seu lado leste, vem do Gil. Cabe o Marquinhos agora, se prepara para sua última manobra. E já fica ligeiro aí para a terceira bateria. O C e o C. Lembrando que esses dois aí já ganham a premiação, hein? Cuidado aí, ó. Já vai sair. Os apoiadores do evento. Oh. Tá só de pronto aí, galera. Maninho, então o Maninho será selecionado para a próxima fase. A salva de palmas para o Maninho e para o Fábio. Ó, ah, agora na pista, aí, por favor. Leandro Chico e Maninho. Isso, só um plano. Três minutos aí para o Dan e o Guilherme Kid. Valendo. Ó, salão de fã do Kid. Eita! Cuida do cuida! O D, ele é guerreiro de parede. É louco, é muito quente, boa. O cara. Ó! Eu vi o Kid dando um pique. O cara saiu lá do. Da casa dele. Vai seguir a hashtag, hein? O direto pra São Lourenço, mano. Agora sim, pipão do D. Calma, o grande guerreiro tem que tweet. Solitei o Kid, foi isso? Solitei o Kid lá do outro lado, ó. O bagulho tá louco. Suíte, Kid. Não, bate palma aí, mano. Vocês estão morrendo, mano. Ele tá chegando na pista. Olha lá. Eu vi o Kid dando um break. 2 minutos, hein? Tentativa de um truque no dedo. Agora aqui não. Ó, oh, tentativa do filme de front. Tentativa do fluxo também do D. Louco, mano. Ó. Tanto lugar pra ir. Esse tá no caminho dele. No rec aí, ó. Capitana de imagem, o Ken da Barbie. Agora foi, hein? Trucão. Trucou. Tentativa do Switch Creek. 1 minuto, hein? Vamos ver, solta aquela. Ah, mano. Ele tem, né? Tentativa do kick aqui também do D. 30 segundos. 30 segundos aí, ó. Aí que já agora. Foi. Ah, tá acertando a base? Era o suíte, né, filho? Foi, né? Hashtag. Não temos. Hashtag. Tentativa de tipo de verso dele.
Hoje pede. Dá pra dar aqui mais duas, hein? Vamos correr. Agora sim, pode dar 10 segundos. Vamos lá. Ó, pra fechar então. Vai segurar pra dar a saideira, calma. Demorou então. Deixa, se posiciona lá, o Kid já vai pra dele, saideira. Olha só o perigo. Uma salva de palmas pro Kid, cara. É isso, Kid, da hora. Puxa a Gabriela, calma. Bem tranquilo. Certo. Salva de palmas pro Dan. E aí? E aí, Skate Love? Skate Love You. Aí. Galera, é o seguinte. Segundos, só pra dar mais uma de cada.
Skate flag. Vamos dar três. Três. Três de cada, pra fechar, já que é final. Três de cada. Para tudo, para tudo, para tudo. Ó, respira, mano. Respira. Três de cada pra fechar, já que é final. Mas peraí, abaixa um pouco o som aí, mano. Filho, toma de novo no telefone, atende. Presta que eu não atenção tô. Aqui, ai, ó. Agora é minha mãe. Isso aqui é final. Eu gostaria de pedir a todos que fosse...